Gostaria de pedir que me considerem presente em espírito. Parece-me adequado sublinhar os aspectos seguintes. Em primeiro lugar, o Syriza ganhou as eleições e foi um grave erro da Europa e de Portugal não ter respeitado minimamente a vontade do povo grego. Em segundo lugar, foram cometidos erros de parte a parte, mas é difícil de acreditar que em todas as reuniões de Bruxelas o resultado tenha sido sempre 18-1. Onde estão os moderados? Onde os membros da Internacional Socialista? Onde? A inflexibilidade negocial de Bruxelas e os sucessivos diktats de Berlim mostram que a União Europeia passou a ser uma ditadura sobre democracias. Em quarto lugar, o projeto europeu está a desmoronar sob os nossos olhos. Grécia, Ucrânia, refugiados do Norte de África. Estadistas, persigam-se. Em quinto lugar, devemos louvar os Estados Unidos da América, a Rússia e a China por terem declarado, no mesmo dia, que era necessário encontrar uma solução para manter a Grécia no euro. Sem os cheios, a comunidade não percebeu e tem a raiva a quem já percebeu tudo. Em sexto lugar, o mundo aproxima-se cada vez mais de um momento muito perigoso. É necessário agir com prudência e determinação. A hora é de coragem e lucidez, não é para cobardias e cegueiras ideológicas.